Olá pessoal, nós estamos aqui numa floresta do Centro de Pesquisa em Agricultura Sintrópica, um centro criado por mim e por minha esposa Daniela, com o objetivo de apoiar a Ernest Goetz e criar uma pedagogia sobre agricultura sintrópica acessível a todos os agricultores. E Ernest vem apoiando muito e nos orientando nessa empreitada. E a partir de hoje nós decidimos produzir uma série de filmes. Eu não vou chamar de curso, porque para ter um curso tem que ter um professor e a gente não se considera professor. O que a gente vai fazer é partilhar as nossas experiências do que nós entendemos de tudo isso nos últimos 25 anos que a gente ouviu o Ernest nos explicar, nos dar centenas e centenas de aulas. Então, o que a gente vai partilhar com vocês a partir de hoje são esse entendimento e até onde nós chegamos do que é a agricultura sintrópica criada por Ernest. E essa, a gente chama de, hoje é muito comum entre os jovens, né, falar em série, temporada, episódios, então é isso que nós vamos fazer uma série, esse aqui é o primeiro episódio da primeira temporada. E essa primeira temporada vai ser começar florestas a partir de hortaliças. A gente vê que o mundo hoje, segurança alimentar é fundamental. E quando eu falo começar a floresta a partir de hortaliças, eu estou dizendo que em 25 dias, em 26 dias, você já vai ter alimento para comer. Você já vai ter rabanete, rúcula, mostarda, coentro e por aí vai. Aí com 30 dias, 40, 60, 90, você vai ter muitas hortaliças. E por que que a gente decidiu fazer esse primeiro episódio, essa primeira temporada, começando com hortaliças? Porque é o jeito mais rápido da gente ver a resposta da natureza, a resposta da vida, quando a gente caminha em direção ao planeta, quando a gente dá um passo em direção a fazer a vida prosperar, a gente não tem dúvida. A vida dá mil passos em nossa direção. Então é isso que nós vamos fazer e nas próximas temporadas a gente vai entrar naquilo que é mais valioso, que é mais rico nessa agricultura do Ernest, que é agricultura por processos e informação. Sem usar insumos, ou usar muito pouco no início, mas praticamente nada, ou mesmo não usar nada, como a gente tem exemplos que nós estamos fazendo aqui com a orientação do Ernest, e a gente vê as respostas que a natureza dá. E por que que nós temos que produzir floresta? Basicamente, a gente elencou três razões. A primeira, que se a gente olhar a rede hidrográfica do nosso país, os rios, os córregos, o mapa, não do nosso país, da América do Sul, a gente vai ver que esse continente inteiro é cortado por rios, por córregos, como esse aqui. São milhares, milhões de córregos. Onde tem água, tem floresta. Porque a vida prospera onde tem água. Mesmo nas regiões mais secas do Brasil, você pega o semiárido, se você vê as pinturas antigas dos primeiros desenhistas que Dom Pedro mandou aqui, que vieram no Brasil, as árvores eram gigantes, eram florestas. Não uma floresta amazônica, mas era floresta. Floresta de um semiárido, floresta de um cerrado. O cerrado é floresta, o cerrado não é savana. O que a gente vê hoje é um torso, como uma estátua grega, que Ernest diz que falta um braço, falta uma cabeça. O que a gente vê hoje no cerrado são as espécies que resistiram ao fogo antrópico nos últimos 10 mil, nos últimos 12, 20, 30 mil anos. O fogo causado pelo ser humano. O que a gente vê hoje é o que restou, aquilo que resistiu ao fogo. Enfim, o Brasil inteiro foi floresta. Mas não só o Brasil, o mundo inteiro foi floresta. Então nós temos que devolver essa pele. Por quê? Porque Lovelock, Margulis escreveram aquele livro, Gaia, e eles dizem, e cada vez mais as pesquisas comprovam, que o planeta é um macro-organismo, o planeta é um ser vivo. Se o planeta é um ser vivo, não está previsto no funcionamento de um ser vivo a gente arrancar a pele dele. O que acontece se a gente arranca a nossa pele? A gente expõe uma parte que não podia estar em contato com o ar. A gente está sujeito a infecções, a gente está sujeito a todo tipo de doença. E é isso que está acontecendo com o nosso planeta. É que várias pessoas dizem, Krenak disse isso também outro dia, assim, genial, ele disse que o vírus é um anticorpo do planeta. Na verdade, o vírus somos nós.
isso é uma resposta. E tem outros estudiosos mostrando que as grandes epidemias, elas ocorrem quando nós destruímos as florestas e entramos em contato, porque tem milhões de vírus nas florestas. É o berço da biodiversidade, as florestas tropicais. E quando a gente destrói isso, entra em contato com esses vírus que podiam estar lá milhares de anos sem fazer nada. Aí ele encontra um hospedeiro agora, que é o ser humano, e tem que eliminar, porque nós não somos adequados àquele sistema. Então é fundamental a gente construir essas... A pele é uma das peles do planeta. É fundamental devolver as florestas. O segundo ponto é que toda a agricultura, nos últimos 12 mil anos, ela está baseada na destruição das florestas. Por que baseada na destruição das florestas? Porque onde tem floresta, tem terra fértil. Mas a terra é fértil porque nós temos floresta, nós temos árvore, por isso a terra é fértil. Então, se você entra numa floresta, a gente pode ver, tem serrapilheira, essa cobertura de matéria orgânica. E se a gente olha aqui, ó, isso é vida, milhares de fungos. A Primavera diz que uma colher de solo fértil tem 5 quilômetros, uma colher de café tem 5 quilômetros de filamentos de fungos. E se a gente enfia o facão aqui no solo, por exemplo, olha isso. O que é isso? Ele afundou fácil, fácil. Entrou como se fosse cortando uma banana madura. Isso é terra fofa. Solo compactado é o maior empecilho para a produtividade na agricultura convencional, em qualquer tipo de agricultura, porque nós removemos a floresta em busca disso, em busca de terra fértil, em busca de solo fofo. Só que quando nós removemos as florestas, nós removemos a causa disso, a causa de ter solo fofo, a causa de alta fertilidade. É essa inter-relação entre a floresta e os micro-organismos. É essa inter-relação produzindo comida para os micro-organismos. E essa biocenose, essa comunidade gigantesca que está aqui no solo, quando a gente remove a floresta, ela vai embora. Tem estudos mostrando que depois de 100 anos que se removeu a floresta, aí se recuperou, depois de 100 anos que se plantou árvores nativas de novo, ainda não tinha os mesmos micro-organismos de uma área testemunha que nunca foi destruída. Então a maior tragédia da nossa crise hoje, a maior tragédia, não é, é isso, remover as florestas, mas a maior é matar bilhões de seres que estão embaixo da terra fazendo todo esse trabalho invisível, que é tornar disponível os micronutrientes para as nossas plantas. Então, quando a gente remove as florestas, a gente condena aquele lugar a se empobrecer. E nós nos condenamos a para sempre ir atrás de florestas buscando terra fértil. Mas o planeta é finito, as florestas são finitas. Então nós temos que trazer as florestas de volta e viver em harmonia com elas. E o que Ernest ensina é isso. Vamos plantar floresta e vamos plantar comida. E vamos manejar a floresta. Vamos podar. É possível produzir floresta e produzir soja. É possível produzir floresta e produzir milho. Muitas comunidades tradicionais mantiveram o solo fértil por centenas de anos, até por milhares, vivendo em harmonia com o planeta. E a terceira razão é que nós, Ernest diz isso, nós somos mamíferos de porte grande. E mamíferos de porte grande necessitam de sistemas de abundância. E isso, essa floresta aqui, ainda não é um sistema de abundância. Em 2015 entrou um incêndio aqui que destruiu completamente o subbosque. Muitas árvores caíram. Ela foi completamente varrida aqui pelo fogo. Sistemas de abundância são muito mais ricos que isso. Tem alimento para mamíferos de porte grande. E para nós aqui nessa floresta, não tem comida. Então ainda aqui é um sistema de acumulação que pode chegar a virar uma floresta de abundância. E nos próximos episódios nós vamos explicar a teoria ernestiana passo por passo e mostrar que a ciência acadêmica feita nas universidades comprova de cabo a rabo essa teoria de Ernest sobre como as florestas surgem, como elas se reciclam. E nós temos que ser autêntico. Se nós escrevemos num papel de eucalipto, nós temos que plantar eucalipto. Ou nós vamos plantar eucalipto em Marte e escrever as leis produzindo plantio de eucalipto no planeta Terra. Não, se eu como manga, eu tenho que ter manga. Se eu como mamão, eu tenho que ter mamão.
ou a gente destrói uma parte do planeta e vem viver num paraíso, como é aqui a Chapada dos Veadeiros. Muitas pessoas vêm aqui procurar um paraíso, porque está a natureza intocada. Mas é só chegar o ser humano, os veados desaparecem, as emas desaparecem, as capivaras desaparecem, as pacas desaparecem. Todo mundo desaparece, porque ser humano é problema. Não, vamos viver em harmonia com a natureza. Então nós temos que plantar eucalipto aqui, nós temos que plantar manga, mas nós temos que plantar as florestas junto com isso. Vamos ser autênticos. Não vamos criticar quem planta eucalipto e a gente escreve leis em papel de eucalipto proibindo plantar eucalipto. Hoje é uma crise mundial. Muitos países estão proibindo plantar aquelas plantas que são a chave para trazer as florestas de volta. Na Austrália se proíbe de plantar no deserto palma forrageira porque diz que ela é agressiva. No Ceará estão proibindo de plantar ata, fruta do conde, porque diz que ela é agressiva. São Paulo está proibindo de plantar eucalipto. Tem condomínios proibidos de plantar margaridão, piteira. Mas essas plantas, é como o Ernest diz. Não, senhor, eu nunca me encontrei com uma planta ruim. Ser humano, eu já me encontrei com alguns. Agora, com plantas más, agressivas, eu nunca me encontrei. Essas plantas são a chave para a gente trazer de volta árvores como essa, árvores nativas, o nosso jatobá, o nosso guanandi. Porque elas vão trazer de volta a fertilidade que falta para esse lugar. Porque quando a gente rompe a resiliência, a gente derruba as florestas, destrói o lugar, as árvores, aquele solo fica duro, compactado. A natureza torna os nutrientes indisponíveis para as plantas. E a gente tem que buscar em outro bioma, tem que buscar em outros lugares, não plantas agressivas, mas plantas valentes. Leucena não é agressiva. O pé de jardim não é agressivo, o jaca não é agressivo, o eucalipto não é agressivo, a algaroba não é agressivo, o ninho não é agressivo. Mas são plantas valentes que crescem naquele solo que aquelas nativas não crescem mais. Então vamos trazer essas plantas, plantar elas em alta densidade, podar a fertilidade volta, aí a gente planta a nossa aroeira, planta o nosso baru, planta o nosso jequitibá, planta o nosso jatobá, planta a nossa jabuticaba, o café, a laranja, a manga, a cana, o milho. Planta tudo aquilo que cresce num solo como esse. E isso acontece muito rápido, muito rápido. Basta a gente fazer com que a vida volte a povoar esse lugar. E a natureza tem muitos instrumentos para isso. E são esses instrumentos que a gente vai usar para trazer a vida de volta. E aí no começo, pode ser que a gente necessite um pouco de farinha de rocha, um fosfato natural, micro-organismos, que a gente tem aqui trazer micro-organismos de outro lugar, mas isso é no começo, são instrumentos, eles não são protagonistas. Os protagonistas são esses seres aqui, ó, floresta. Isso aqui é o protagonista. Eles são fundamentais, eles são o ser tecnológico, eles são os seres mais evoluídos desse planeta. Então nós temos que trazer eles de volta, e a gente usa o instrumentário que temos. E esses insumos que a gente está trazendo, pode, farinha de rocha, fosfato, esterco, isso é para acelerar o estabelecimento das árvores. E isso basta ser no começo, porque se a gente for isso, usar isso por muito tempo, nós erramos lá atrás, nós erramos no começo. Porque essas muletas é até a gente conseguir andar sozinho. Quando você sofre acidente, você vai de muleta até você se restabelecer. Você se restabeleceu, as muletas você doa para o hospital, não precisa mais de muleta. Agora, se você está o tempo inteiro usando muleta, alguma coisa está errada. Então, nessa temporada, a gente vai ver isso. Como começar com florestas partindo de hortaliças. E no próximo episódio, a gente vai ver como escolher a área dentro da nossa fazenda aqui, qual seria a melhor área para começar a produzir hortaliças e florestas. Até o próximo episódio, pessoal!